Olá, amigos do Mundo Áfia! Começamos um programa todo especial que conta para você a retrospectiva da Áfia TV. Os seriados, o Notícias Áfia, toda a informação que você teve, sorteios, lançamentos. E você que já está conectado conosco e nos brindou neste ano, foram 7.300 inscritos no nosso canal do YouTube. Então vamos relembrar os grandes momentos que passamos juntos em 2021. Curta seu sonho, viva a sua paixão!
Curta o seu sonho, viva a sua paixão! Curta o seu sonho, viva a sua paixão!